blood pressure, ooh, it probably hates me. Defibrillator, put it on me. On my heart, it might just get bubbly. Bom dia, gente. Bom, então ontem acabei sumindo, né? Nem conversei com vocês à noite, mas é pior do que aconteceu. Eu cheguei do estágio, já quis tomar um banhão, lavei até o cabelo. E gente, sempre tomo banho, né? Mas geralmente eu tomo um banho mais rápido e tomo outro banho depois, antes de dormir. Mas eu tava acabada, daí eu resolvi já tomar um banhão. E fui pro pole depois de tomar esse banhão. Então, fui de cabelo molhado mesmo. Só que antes de eu ir, começou uma reunião da minha turma, então eu fiquei meia horinha na reunião da turma. Depois deixei meus pais escutando a reunião e tal. Nossa, meu cabelo. Tá. E aí, fui lá e tal. Daí na hora que eu voltei, eu fiquei resolvendo umas coisas que foram decididas dessa reunião. Questão de horas e tudo mais. E aí acabei nem conversando com vocês por causa disso, que eu tava resolvendo essas coisas muito importantes, inclusive, né? E em seguida já dormi. Fui dormir, era tipo umas 9 e pouquinho. Ai, meu Deus, vocês estão caindo. Eu fui dormir, era tipo umas 9 e pouquinho. E aí, olha só isso aqui, cabelo tudo amassado. Tava lisinho ontem quando eu sequei ele à noite. Enfim, era umas 9 e pouquinho. E aí, acordei agora já faz o quê? Uns 15 minutos, talvez um pouco mais. Pra me arrumar, pra ir de novo, porque hoje a gente vai ter que chegar bem cedinho, que tem cirurgia às 7 horas. A gente precisa passar nos pacientes antes disso. Então, tô só dando uma enjambrada no cabelo, pra ele ficar decentezinho no rabo de cavalo, porque senão vai ficar um caos. Aí é isso, né? Sem muitas novidades. Sei lá, acho que não tem mais nada pra contar. Ai, que horror. Tá difícil, gente. Tá bem difícil. Mas vai dar certo. Então, gente, já passamos visita, já evoluímos e falta só discutir alguns casos com o residente, mas agora a gente já tá aqui no centro cirúrgico acompanhando algumas cirurgias e logo tem almoço e tem aula mais tarde, eu acredito também. É isso aí. Então, olha que legal, entrei hoje numa cirurgia de fístula arteriovenosa, que é quando eles fazem o preparo, é tipo, você pega uma veia e meio que arterializa ela, tipo, meio que transforma ela numa artéria pra poder fazer a diálise. E eu achei essa cirurgia o máximo, achei muito legal. Tipo, é tipo fazer artesanato, assim, é muito legal. E aí, essencialmente, foi mais legal, tipo, teve aula agora de noite também. E eu cheguei relativamente cedo em casa, cheguei 7 e pouco, tá? Eu fiquei 11 horas no hospital, mas tudo bem, cheguei 6 e meia no hospital, 6 e 20 e poucos. E cheguei 7 e pouco em casa.
Eu já tomei banho, já comi. E agora eu vou assistir uma sériezinha. Vou assistir As Telefonistas, um episódio, pra dar uma relaxada. Hoje lá no hospital eu consegui também estudar. Uma hora tava o pessoal em cirurgia e eu tava só esperando acabar a cirurgia. Daí deu um tempinho, deu pra estudar. Aí eu estudei TVP, né? Trombose venosa profunda. Foi bem bom. E agora eu vou assistir. Deixa eu ver. Ah, uma coisa que eu esqueci de contar pra vocês. Eu acho que foi semana passada. Foi semana passada. Que eu entrei numa cirurgia de vídeo, sabe? Aquelas cirurgias que é com vídeo que enfia os negocinhos. E fui eu que filmei, né? Aqueles palmas que tipo, fiquei segurando o negocinho que tem a câmera e mostrando tal pro residente que tava fazendo a cirurgia e pra chefe. Foi muito legal. É tipo um videogame, é bem legal. E é isso. Emoções. É os últimos dias do estágio de cirurgia. Vai até domingo. E aí, segunda, começa o estágio de clínica médica. Vamos mudar radicalmente a rotina. Gente, indo pra casa. Uhul. Só agora. Sim, só agora. E amanhã vamos chegar muito cedo. Olá! Gente, socorro. Que dia, hein? Que dia corrido demais. A gente fica, às vezes, uns períodos ociosos enquanto a gente tá esperando o pessoal que tá em cirurgia. Mas eles não são tão ociosos assim. E também, quando eles, o pessoal sai da cirurgia, o bicho pega fogo, fogo, fogo. É, porque entram os residentes, né? A gente tá passando com dois residentes, aí eles entram em cirurgia, às vezes a gente entra junto. Hoje era uma cirurgia que não valia a pena a gente entrar, porque a gente não ia conseguir ver muita coisa. Então a gente acabou não entrando, eu pelo menos não entrei, né? Aí provavelmente amanhã eu vou entrar em alguma. E aí a gente passa nos pacientes, passa a visita, mas a gente terminou de passar as visitas e terminou as evoluções agora à noite só. Pensa, pensa. Eu tô aqui passando um creminho pras cutículas. Porque, gente, pelo amor de Deus, tá horrível essa minha unha. Eu não fiz a unha essas últimas semanas. Por conta de tudo que a gente tá passando, vivendo e etc. E também por falta de tempo, porque eu consigo até fazer minha unha sozinha. Eu tô usando eu gosto muito desse creme aqui, ó, de cutículas, da Granado, maravilhoso. Enfim, amanhã estamos encerrando esse estágio da cirurgia com chave de ouro, com os horários, né? Vocês estão vendo, eu tô chegando super cedo, super tarde, saindo super cedo. E amanhã, inclusive, terei que chegar às 6 da manhã no hospital, então amanhã eu tenho que acordar muito cedo. Então, agora, o que que acontece? Minha cunhada e meu irmão estão aqui em casa com a cachorrinha, então eu tava lá dando um cheirinho nela, rapidinho, pra vir tomar banho. Ela fica muito feliz quando a gente chega. E vou tomar um banho, comer, fazer uma yoga e dormir em berço esplêndido. Deixar agir um pouquinho. É, eu gosto de fazer essas coisas assim, de tirar os cantinhos e cutículazinhas e tudo, tudo no banho. Eu pego, empurro ela, depois passo a unha assim, volta assim e tiro tudo bonitinho dela, fica mais ajeitadinha. E é isso, gente. Tem muitas novidades por aqui, tá bom? Beijo pra vocês. Tomem água, se cuidem, usem máscara, lavem as mãos. Pra todo mundo. Fala que você é a linda da tia. Coisa mais linda da tia. Ai, que dengozinha que eu sou. Ela dormiu aí a manhã inteirinha. Só saiu na hora que nós fomos almoçar. É, eu sou gostosinha, vó. Tão bonitinha. Thank you.
Hello, gente. Então, estou aqui esperando as cirurgias. Tô com muito soninho. Hoje a gente fez tipo um encerramento com a nossa chefe. Tinha salgadinhos e tudo mais. Comi um monte hoje de manhã. Aí teve, a gente passou umas, fez a lista, passou algumas visitas, daí a gente teve essa aula com encerramento. Aí passamos mais visitas, tivemos algumas cirurgias canceladas. E agora estamos aqui esperando. É isso. Sem muitas novidades, esse estágio está encerrando. Hoje é um dos últimos dias já. Tem só mais. Amanhã é mais dois. E acabou. Não acredito que esse estágio passou super rápido assim, desse jeito que passou. Hello, meus amores. Vou mostrar meu look hoje. Hoje eu fui com essa blusa de lã preta. Calça jeans, tipo mom. E eu tava de crocs preto, aquele solado mais grosso. E, gente, deixa eu mudar pra cá. Que dia, hein? Super corrido. Ao mesmo tempo que não foi tão corrido assim, foi muito corrido. Agora, final do início do dia e o final foram bem corridos. Deu pra assistir algumas uma amputação, uma retirada de catéter. Deu pra fazer bastante coisa. E amanhã é oficialmente o último dia de estágio. Aí depois eu só tenho os dois plantões, sábado e domingo. E acabou o estágio, meu primeiro estágio na cirurgia. Semestre que vem vai ter mais um, então, só que em outro hospital daí. Então vai ser tudo diferente. Mas foi muito bom. Foi um estágio muito cansativo até agora, mas foi maravilhoso, assim. Tipo, aprendi demais, demais, demais. Os residentes são muito legais, então eles acolheram muito a gente. Os chefes também, super disponíveis. Então foi muito bom, um dos melhores estágios da faculdade, com certeza, com certeza. E agora eu vou tomar um banho, quero lavar esse cabelo e descansar. Também resolver algumas coisinhas e descansar, né? Então tá bom. É isso. Último dia! Saindo, sei lá que horas são agora. Agora são 5:38. Ui, que horas a gente chegou? 6 e pouco. É a vida, né, gurias? É. Mas foi bom, mas né? Mas foi muito bom. Muito bom. Elas nunca aparecem aqui, as minhas. O povo vai pirar que eu tenho amigas. Outras, tá? Olá, bom, tô em casa, como vocês podem ver, tô marcadinha aqui no rosto ainda. Estive numa cirurgia que durou 4 horas, a gente abriu o paciente, era pra ser uma coisa, a gente descobriu que era outra, e era uma cirurgia que usa o arco em C, que é tipo um raio-x, que ele tem o formato de um Czinho assim, ó, aí aqui fica o paciente, a mesinha encosta assim. E aí ele fica fazendo raio-x pra você ir olhando o que você tá fazendo. E aí você tem que usar colete de chumbo e pesa muito. E aí ligaram o ar-condicionado, começou funcionando. Daqui a pouco o ar-condicionado não funciona mais. Então assim, passei um calor, todo mundo passou calor. Aquele negócio pesado. E aí teve que mudar todo o planejamento da cirurgia durante a cirurgia. Revisar os exames, tudo durante a cirurgia. Mas foi muito legal. Como vocês viram, né, hoje foi oficialmente o último dia do estágio. Agora, sábado e domingo é só os plantões mesmo. Então, amanhã e domingo eu vou passar visita. E eu tô podre de cansada. O Rafa acabou não vindo hoje. Ele vai vir amanhã, provavelmente, né, que vocês já estão acostumados a verem o Rafa por aqui. E segunda-feira começo no estágio da clínica médica. Eu vou começar na neuro. Preciso, em algum momento, dar uma estudadinha ou ir com fé em Deus mesmo. Que eu acho que é o que vai acabar acontecendo, porque eu tô podre de cansada. E vou passar visita ainda final de semana, né? E é isso, eu acho. A novidade do dia, assim, maior. Ah, entrei em uma cirurgia cardíaca também, mas só pra olhar, não me paramentei nada, só fui olhar. E aí foi muito legal, porque, gente, a parte da anestesia, da cirurgia cardíaca, é algo bizarro, assim, é muita coisa. Tipo, nível mega, hiper, ultra hard, avançado. E, inclusive, eu conheci a residente da anestesia que tava lá. E aí o doutor, o cirurgião cardíaco, depois quando ele abriu aqui, né, que abre aqui no externo, e abriu tal, ele mostrou o coração pra gente, as estruturas anatômicas, falou, explicou o que ele ia fazer. E depois a outra menina lá, residente, que eu não conheço,
explicou sobre circulação extracorpórea também, que é quando a máquina que você usa para deixar o coração parado e sem fazer isquemia, né, sem matar o coração, vamos dizer, sem matar a pessoa, tipo a máquina que substitui o coração naquele período de cirurgia. Muito top! E é isso, né, agora vamos mudar de área. Esse estágio foi muito cansativo, mas sério, foi um dos melhores estágios. Os chefes e os residentes, eles têm essa cultura de acolher os internos, então fica muito legal. Sério. E é isso, gente. Até amanhã. Meus amores. Então, tô aqui no hospital. Tô passando visitinha nos meus pacientes. Tô lá trocar de roupinha agora pra entrar aqui no centro cirúrgico e discutir com o residente. E ver se tem mais alguma coisa pra fazer. Ainda tem algumas evoluções que eu não fiz. E é isso. Tô aqui meio de roupa, meio sem roupa. Com a roupinha aqui do hospital. Eu cheguei, era umas 7 horas, mais ou menos, e eu não sei que horas eu vou sair, mas eu acredito que hoje eu vou conseguir sair mais cedo, vamos ver. Bom, gente, já terminei aqui, tô esperando meu pai me buscar hoje. Tranquilo até, quem tá mais enrolado são os residentes mesmo. E eu tô com muita dor no meu ombro, muita dor, muita, sério.